Primeiro é Camila, tenho 19 anos, tenho 12 passagens na Fundação Casa. É, a primeira foi com 13, eu saí da Fundação Casa com 18. Antes de eu passar na Fundação Casa, eu sempre morei com a minha mãe. É uma mãe solteira, né, que tinha 5 filhos da época, e a gente vendia bala no Farol. Nesse meio, eu conheci algumas crianças, assim, e tal. Foi onde que eu comecei a andar com eles e vi que eles roubavam. Aí teve um dia, mano, que eu fiquei muito nervosa, porque ninguém comprou bala minha, tava chovendo, minha mãe tava chorando com meu irmãozinho no colo. Eu taquei a caixa de bala no chão e fui com os moleques pro corre, na Augusta. Meu nome é Jefferson, tenho 29 anos, tive 17 passagens no SOS, criança, na data de 99. E desde 2000 a 2008, tive 9 passagens na FEBEM. Eu sou o terceiro filho dos meus pais. É, nós fomos criados, maior parte da nossa infância, pela nossa avó. Então, nós, aos sábados, visitava meu pai num presídio e aos domingos, nós visitava a minha mãe em outro. Meu pai e minha mãe tinham HIV positivo, né? E então meu pai, ele contraiu a doença do rato, leptospirose. E aí meu pai, enquanto estava vivo, ele colocava eu no colo dele, meus irmãos também, e dizia: olha, filho, faz o que eu mando, mas nunca faça o que eu faço. Só que palavras têm força, mas os exemplos arrastam. E a gente, meu pai era meu modelo, ele era meu exemplo, ele era meu herói. E então, quando ele faleceu, a primeira coisa que eu fiz foi enveredar para o mundo das drogas. Né? Quando a gente fala de medida socioeducativa para criança e adolescente, a gente não está falando de qualquer criança e adolescente. Né? Nós estamos falando, de modo geral, de crianças empobrecidas, moradoras das periferias de São Paulo, e em sua maioria de crianças negras. Então, os direitos mais fundamentais dessa população são negados, e no momento que ela comete o tal do ato infracional, aí o Estado se apresenta. Eu comecei a usar maconha com 11 anos de idade, né? E rapidamente eu tive uma sessão na escalada do mundo das drogas. Eu comecei a usar maconha, já fui para cocaína eu já comecei a usar mesclado, que é maconha com crack, e já passei a usar crack. Eu já praticava furto, alguns pequenos delitos, roubo, e quando completei 12 anos, foi a minha primeira internação, então, na FEBEM. Foi assim, foi aqui na Rua Augusta, né? A gente subiu, tipo, em muitas crianças, era um bolinho, podre, que Deus outro fala. A gente tava subindo, aí tinha uma mina muito louca, assim, eu acho que na porta de uma boate. Aí a gente foi, tomou o celular dela e saiu correndo. Nisso tem muita segurança ali, né? O segurança foi segurando um, o outro foi segurando, aí nesse tudo teve que voltar. Porque é assim, se vai todo mundo junto, tem que voltar todo mundo junto. Essa é a lei da rua, tá ligado? Pra gente que é pequena. Aí a gente voltou, eles deram os tapão, né? Jogou a gente atrás do estacionamento de uma boate lá, jogou a gente no estacionamento, quebrou nós primeiro. Aí chamaram os policiais e levaram a gente aqui pro quarto DP, eu acho, aqui na Augusta mesmo. Aí foi onde que a gente ficou lá 24 horas e no dia seguinte, de manhã, a gente foi pra Fundação Casa. Cada um, os moleques foi pra uma e as meninas foram pra outra. Muitos criticaram porque vim representar os pretos da quebrada que sabem como chegar. Solta a minha voz de preta perfeição. Continuo na batalha buscando aqui, irmão. Muitas vezes a vida nos derrubou, mas em todas as vezes eu pude me levantar pra continuar. Já é. Uma medida socioeducativa é uma ação do Estado em relação a crianças e adolescentes que cometem um chamado ato infracional. A medida é aplicada para a criança a partir de 12 anos até os 18, podendo se estender até os 21 anos. Desde uma advertência de um juiz, a uma prestação de serviço comunitário, a uma medida de privação de liberdade,
ou uma que ele chama de liberdade assistida. Hoje, em São Paulo, pelo menos, essas primeiras medidas, né, da advertência e da prestação de serviço comunitário são as menos utilizadas pelo judiciário. As principais é a liberdade assistida ou a internação ou encarceramento de criança. Tenho 17 anos. Tenho 15 anos. Tenho 14 anos. Eu tenho 13 anos. Não tinha muitas oportunidades lá fora, queria comprar minhas roupas e essas coisas. E acabei entrando pro COR na maneira mais fácil. Tô aqui pela segunda vez pelo tráfico de drogas. Faz 4 meses que eu já tô aqui, vim preso pro tráfico. Fiquei roubando, senhora. Ficava roubando a coisa dos outros, que os outros se matam pra conquistar. Trabalho no suor. E eu ir lá e tirar as coisas dele. Antes de vir pra fundação mesmo, eu ficava mais na rua, jogava bola antes. Depois eu fui conhecendo umas amizades, que eu já comecei a fumar maconha. Aí eu comecei já a entrar no caminho errado e comecei a vender droga. Ah, eu fui de embalo, sabe? Eu fui cabeça fraca. Os meus amigos me chamaram pra fazer isso, eu fui. Eu via uns meninos com celular assim, aí eu queria ter um celular também. Aí eu pedia pro meu pai comprar um celular pra mim, aí ele não comprava, ele falava que não tinha dinheiro, eu ia lá e roubava. Eu morava com meu pai, pra ele foi bem difícil. Foi difícil. Ele falou que não esperava isso de mim, falou que esperava coisa melhor. Minha mãe e meu pai tá triste, né, senhora? Porque ele não. Ele queria ir lá fora, né? Que a hora dessa era pra estar lá fora. Fiquei meio triste por fazer minha mãe passar por isso. Fiquei um pouco triste, tô ainda triste. Achei ruim pra você, muito novo também ter vindo preso. Eles são conhecidos como de menor, né? O menor. Uma das estratégias do colonizador era fazer que o colonizado perdesse identidade, né? Quando a gente chama um jovem negro pobre que tá enquadrado num ato infracional de menor, tem a ver com esse mesmo processo, que ele não tem identidade, ele não tem história, ele não tem nome. Então, e eles são todos iguais, né? Que aí não há diferenciação. E o Estado vai fazendo esse processo e, de alguma forma, a gente vai reproduzindo. Quem gosta da Fundação Casa? Ninguém, né? Então a gente prefere sempre estar na rua. É bem isso, pra tirar a gente de vista mesmo, porque eles falam que a gente não serve pra ficar na sociedade, que a gente não é gente, sabe? Fala assim, vocês, aqui é a Fundação Casa, é uma caçamba de lixo. Eles falam bem isso. Vocês entram, vocês é os lixos. Vocês entram, a gente tenta reciclar. Se não reciclou, vocês vão ficar mofando aqui. Mano, você nunca vê, tipo, uma boizinha, tá ligado? Um vacilão que vacilou, às vezes, assim, tipo, eles pagam a fiança e suave, né? Agora a gente não. A gente tem que ficar lá mofando e é foda. Tipo, às vezes a gente errou, quer ter outra oportunidade e a gente não tem ali, tá ligado? Pra nós, adolescente que passa hoje a Fundação Casa Mais na Febem é uma prisão. Não é uma prisão apenas física, mas é uma prisão psicológica, uma prisão emocional, é uma prisão social que nos, de fato, exclui da sociedade. Éramos tratados de maneira cruel, violenta, né, pelos funcionários que a gente denominava como carrascos. A gente vivia ali com medo, a gente vivia ali com pavor, com pânico o tempo todo. A gente não podia pisar fora da linha. Tinha um tratamento muito rígido, severo, a gente tem que andar de cabeça baixa, né, mão para trás, cabeça raspada, sim senhor, não senhora. Então isso não é medida socioeducativa, onde você não pode olhar o seu semelhante no rosto, nos olhos, né, e conversar e dialogar. Essas eram as medidas que nós tínhamos, e isso ia causando revolta dentro de nós.
A grande crueldade do sistema socioeducativo é que o que a Constituição fez foi retirar o sistema penal. A construção do direito penal é um sistema de garantias pelo qual você freia e faz com que você seja punido de maneira democrática. O que aconteceu no sistema socioeducativo brasileiro é que você deixou a punição e retirou o direito penal. O grave, né, Pedro, é que a lei é muito clara, quer dizer, o Estatuto da Criança e do Adolescente diz que o adolescente só pode ser privado da liberdade se cometer, né, um ato violento. E qual é a massa de adolescente que está sendo presa? É a garotada que está no varejo das drogas. É. Né? E esse crime, né, em tese, não é um crime praticado com violência. O adolescente que comete uma infração, e pode ser um furto às vezes, e o juiz decide da cabeça dele ser internado, ele pode ficar até 3 anos preso. 3 anos preso é um adulto que cometeu um crime muito mais grave. Né? Então a aplicação da lei hoje no Brasil é muito mais dura para o adolescente, em muitos casos, do que para o adulto. A FEBEM, a gente costumava dizer que era a escola do crime. Ali nós passávamos um dia inteiro, então, especulando, né, o que faríamos quando dali sair. Quantos são livres aqui em Cristo Jesus? Glória a Deus! Olha pra essa pessoa do seu lado e fala pra ela, você é livre, irmão! Em 2015 foi o tempo que mais rebelião teve na FEBEM. Era mais de 1.800 adolescentes correndo para tudo que é lado, pulando cerca, era fuga em massa, destruição, fogo, enfim. Eu vim para a rua, 2 viaturas vieram na minha captura e eu comecei a dar fuga, né, em alta velocidade. O carro estava em 140, 160 por hora, capotou. Né, e naquele acidente foi onde eu tive uma experiência com Deus. Você aqui está sempre acompanhado de Deus. Então, para, eu não sou sozinho. Eu não sou solitário! Eu vivi minha adolescência toda dentro da FEBEM. Né? Durante essas 9 passagens, eu fiquei internado cerca de 6 anos e 8 meses. Né? Só que eu era líder do crime, enfim, você não podia misturar as coisas. Né? Ou você é do crime ou você é da igreja. Né? Falei, Deus, eu não consigo te servir aqui dentro. Mas se o Senhor me colocar lá fora, eu te sirvo lá fora. E aí foi onde, depois de 2 dias, chegou a minha liberdade. É, sou pastor na igreja, então hoje nós fazemos esse trabalho. Foi apresentado diversos problemas da FEBEM, violação de direitos humanos, rebeliões do Tatuapé. A coisa tomou uma proporção que o estado de São Paulo precisava fazer alguma coisa. E aí, num passe de mágica, transformaram a FEBEM na Fundação Casa. Diminui o número de meninos por unidade. Diminuiu o encarceramento de criança? Claro que não. O que aconteceu é que o Estado de São Paulo construiu mais unidade. O Estado de São Paulo elegeu algumas unidades como unidades modelo. E aí, para que servem as unidades modelo? Para virar uma referência para todas as outras unidades? Não, claro que não. Elas viram espaços para caso alguém resolva fazer uma visita que não seja, por exemplo, a Defensoria Pública, que aí a Defensoria Pública vai entrar onde ela bem entender, o Ministério Público, mas no caso de uma pesquisa, de uma série, o Estado de São Paulo vai encaminhar para essas unidades. Nos acorda às 5h30, a gente toma café, a gente escova os dentes. Desce para a escola, faz a lição. Aí, após o término da escola, que é às 12h20, a gente vai pro nosso convívio, onde é uma sala que fica todos os adolescentes. Aí, do convívio, lá, nós vai lá pro refeitório, do refeitório, nós volta pro convívio. Aí, do convívio, faz o banheiro. Aí, depois tem a próxima atividade, que é até às 8h30, que tem cursos. Aí, das 8h30, a gente sobe pro quarto. De manhã você já acorda com os gritão, então tipo, você já acorda meio que assustado assim, você tem que aguentar aquela rotina, sabe, que é todo dia, pedir licença senhor, licença senhora, se você não pedir, você toma esculacho, tá ligado? A gente até acostuma, né, mano, porque é toda hora, tipo,
Para sair do quarto, todo mundo paga a revista. Entrou na sala de aula, na hora de sair da sala de aula, paga a revista, sabe? Desceu pros módulos, paga a revista. Entrou e saiu, paga a revista. Tipo, tirar a roupa toda, descascar, que nem eles falam, descasca aí. Aí eles têm que tirar a roupa toda, tudo, pai e tal, soltar o cabelo, fazer tudo aquele procedimento. Então, às vezes, mano, eu nem suporto, tá ligado? Eles falam que é só ser educativo por quê? Porque lá tem curso e escola. É isso. Mas pra mim não é nada só ser educativo, é esculativo. Pra mim é isso, esculativo. Tem as atividades que nós faz, que é as oficinas, como tem o curso de envelopamento. Eu já fiz envelopamento e informática, agora estou no pizzaiolo. Tô fazendo futsal, vou fazer também o histórias e quadrinhos, tô fazendo informática. Dentro da Fundação Casa, nas medidas socioeducativas, ele tem acesso à escola, oficinas profissionalizantes, oficinas de arte e cultura, acesso a uma psicóloga, um assistente social, uma série de dispositivos. Só que isso tudo entra em choque, né? Quando nós estamos falando de uma fase específica de desenvolvimento da criança e adolescente, né? Que a gente, segundo o estatuto, a gente considera isso. Então, todos os dispositivos, escola, curso e tal, isso com ausência de liberdade é impossível de se efetivar. Ao meu ver, é uma medida de violência a partir do momento que ele já é colocado naquele lugar, separado de sua família, separado de sua comunidade, separado das suas relações afetivas. A pior coisa de estar aqui dentro é estar privado da liberdade e não estar com a minha família. Sinto falta muito da minha família mesmo, da minha mãe estando do meu lado. As famílias iam, tá ligado? Seja criança ou mulher, idosa, velha, homem, ia, tinha que tirar toda a roupa, agachar 3 vezes de frente, 3 vezes de costa, assoprar o braço, tá ligado? Tipo, tem mãe que chega até chorando, mano, sabe? Tipo, nunca passou por isso de... Nunca viu a pessoa e ter que tirar a roupa pra ela e fazer todo esse procedimento. Criança também, tá ligado? Então, por isso, muitas meninas, às vezes, falavam, mãe, não precisa vir, tá ligado? Mas mãe é mãe, né? Ah, eu, assim, né, eu fico meio que triste, né, de ele vir lá pagar a revista, esses negócios. É uma dificuldade, né, senhora? É um dia mais feliz que a gente tem aqui, que a gente consegue conversar mais com o familiar, a gente fica mais próximo, a gente sabe como é que tá a nossa família lá fora. A minha avó, gosto muito da visita dela. Por que que eu fui roubada? Por que que eu tô aqui dentro desse lugar aqui? Que não era nem pra mim estar aqui, né? Na verdade, era pra mim estar empinando pipa, andando de bicicleta, comendo doce. Eu tenho uma percepção do sistema como um todo, mas eu também entendo a potência do ser humano, né? De poder mudar e não ser um fruto do acaso. Eu tento, né, através do meu testemunho de vida, da minha história e daquilo que eu ensino, que eles tenham escolhas e decisões firmes. Quando eu cheguei aqui, eu era mais moleque, né? Agora eu tenho uma mente mais um pouco mais avançada, penso um pouco mais no meu futuro. Quando a primeira coisa que eu sair daqui é voltar a estudar de novo lá fora, porque eu quero ser advogado. Sair daqui eu quero voltar a estudar. Quero cuidar mais da minha família, estar mais do lado deles. Quero que alguém me treine, né, senhora, pra mim virar um jogador de futebol, senhora. Não quero voltar mais aqui também, que foi muito ruim pra mim. E o que eu menos penso é pra depois dos 18 ser preso, que eu não quero. Deve ser horrível, senhora. Em tese, uma vez que ele cumpriu medida socioeducativa, diferente do sistema prisional de adultos, ele não tem antecedentes criminais. Esse menino, essa menina que sai da Fundação Casa, qual que são as perspectivas dele? Não tem como pensar isso sem pensar qual que eram as perspectivas desse menino, dessa menina, antes dele ir para a Fundação Casa. Então, quando ele sai, eu acho que continua um processo de negação, né? Negação de direitos, negação de oportunidades.
Minha mãe veio a falecer há 6 anos atrás e eu, na época, tinha acabado de fazer 14 anos. E aí meu padrasto, como a gente nunca se deu bem, ele falou assim pra mim sair fora, mano, tá ligado? Pra mim ir pra rua. Aí eu falei, mano, eu não quero mais roubar, porque isso, eu caí numa cadeia, me joguei no mundo, tô procurando sempre o seu certo, tá ligado? Onde que eu falei, ah, mano, vou ver na galeria do rock, entregando os folhetos, seja o que for, tá ligado? Aqui na Casa Amarela eu vim parar através de uma amiga que já passou na Fundação Casa também. É um centro cultural mesmo, mas onde que a gente ocupa? A gente que não tem moradia, a gente ocupa. A gente não fala invasão, porque é um centro, a gente, todos são artistas aqui. A gente traz o rap, a gente traz o dance hall, traz o break, o hip hop, o artesanato, e é isso, tá ligado? Abaixa a opressão, fundação, base, alicerce, ninguém mais que ninguém, essa visão procede. Então vai. Casa taipa, fundação, que tem as minas de tranca, não é brincadeira não, nós é mulher e não criança. Concorrência explodiu, destruiu nossas crianças, nosso mundo tá pequeno, faço uma oração pra pedir pra Deus do céu que liberte meus irmãos. É isso aí, gente. Acabou. Se a gente pensar nesses números que nós já temos, né? Quer dizer, o Brasil com essa população de 700 mil presos, se a gente já sabe que o encarceramento em massa, né, está provocando mais violência, né? Quer dizer, é uma máquina geradora de violência. Quer dizer, e aí a gente vai jogar, né, mais adolescentes, quer dizer, rapidamente a gente vai dobrar esse número, né? Se a gente começar a encarcerar a partir de 16 anos, e é evidente que se a gente baixa a maioridade penal para 16, daqui a pouco vai ter, né, a bancada da bala lá dizendo que não, que vai ter que baixar para 14. A gente tem um sistema dos mais duros do mundo de punição de adolescente. Né? Achar que tirar esses jovens do sistema socioeducativo, que bem ou mal, em alguns lugares, com juízes melhores, etc., tem, quer dizer, uma mínima capacidade de flexibilidade com esses jovens e de não estigmatizá-los completamente, etc. Achar que transferir esses jovens para o sistema penitenciário completamente controlado pelas organizações criminosas, estigmatizar completamente, quer dizer, colocar na ficha desses jovens para sempre que eles foram presos, né? É evidente que não melhora, acho que traria mais violência e uma sociedade que aposta menos no seu futuro, né? Que já olha para o jovem com essa desesperança. Sonha gostoso pela tarde, quase senti na boca o doce do gosto de na base encaixar o mais bonito dos meus óculos. Sinto que faço a minha parte, por mais tarde que eu tenha acordado. Que horas são? Mais de 5:30, João. O tempo é rei, me degola se eu pagar de vacilão. Senti que chega, arrepiou. Vontade de fazer acontecer, não sei quem sou. Tem algo ou alguém querendo sabotar. Quanto menos eu durmo, mais difícil de sonhar. Levantei pra ajudar, perdi o meu lugar. Garanto nessa treta, não vou parar de lutar. Os mano tá berrando, a miliano a liberdade. Se a fita é minha vida, não vim por vaidade. Uns aí vão dizer que eu não tenho nem idade. Guerreiro que é guerreiro, a gente vê pela mensagem. Bateu pesado sem massagem. E o rap fala mais que mil imagens. Me traga água de um rio límpido ou selvagem, que levo a você o horizonte da miragem. Não é troca, a gente ganha e nem me vende perrecagem. Malandragem, não dá tempo, malandragem, não dá tempo sem viagem. Na camuflagem, a gente toca. E a minha parte eu quero em milhas, trilhas, livros, trevos,